sumos índios, pá. Já recebi, Joss. Cafezinho, assim, tipo, expresso. Um Para ir buscar cafezinho? o. Cafezinho para ir buscar o load alter. Ninguém viu, ninguém vê. Eu não tenho poderes para isso. O teu pai. Desculpa. Qual é que é o... O Miguel está na base. O programa das festas. Cardoso! Oh, Cardoso! Por que estes gajos estão só a mexer? Cardoso? Olha, o Pig não voltou a entrar. Não, foi para a base, né? Foi para a base. Cardoso! Para ver o Shark Tank. Sou Ramalho. Cardoso! Ah. Já estou aqui. O Pinho fez. Já voltou. O Pinho crashou-lhe o jogo. Ele agora foi ter à base. É possível ali trazer o senhor para aqui. Sei não, maior, transmite. Olha, onde é que está o resto da malta? Cardoso, estás à escuta? Oi? Afirmativo, estás à escuta? Entra na rádio que o braço está a chamar para ti. Ele entra... Como é que ele entra na rádio? Ele é do pequenino. Ele acaba aqui, tem dentro. Tem aqui um metro atrás, e User in your channel timed out. Onde é que está o resto dos comandos, pá? Estão todos aqui. Cardoso, redes. Ah, estão! 110? Apanhar coisinhas. Olá. Não tem nada que apanhar coisinhas. Onde é que tem que coisa? Já estavas no armazém. User entered your channel. Então, não acabei de spawnar, estava sem nada. Vou levar reset. Mas acho que tinha tudo. Se a gordura que tens no corpo levasse reset, é que era. Foste à caixa pôr o loadout rifle. Não, não, não. Médico. Bem. Então pronto, tu tens tudo. Não, não vem com comida. Vem já, Joss. Nem com um spray. Microphone muted. Então diz lá o que é que te falta. Olha, diz ali ao Reguinho. Deixa-me checar. O que é que te falta? Acho que tenho tudo, por acaso. Agora o Peter já está, o Pedro já está, tipo o Eagles já falou com o Reguinho. Eu tenho tudo. O Ace... Mas tu? What? Onde foi buscar este tubo? Magia? Tocou. Hã? Magia? Já devias saber que os... Cheater. Olha, e os earplugzinhos, quem é que tem a mais? Na cá. Tivesses trazido? Por acaso tenho dois. Mas não tem isso. Para cá. Mas nós metemos na lixa de compras. Dois ou três, achas? Obrigado. Eu por acaso trouxe também. Vamos já lixa de compras. Tirem-me na mochila, está na minha mochila. Toma, já tens na mochila. Mas manda é virar mesmo. É o Reguinho que está a enviar a lista. De 4 munições, 702, estás a favor? Água e comida. Olha, eu já volto um centinho. Então... Mas assim, se calhar é mais fácil o Josó ter a referência e mete mais 4 nas minhas. Desculpa lá, mas estava a trabalhar. A tua referência é para ser para a Então dizia ele para pôr mais 4. Para ser para a Reguenga. É recebido. E o do Peter também para ser para a Reguenga. Assim vem tudo junto. Nunca mais me mandam para casa, caralho. É nem em estado de emergência vai para casa. Eu já estou um bocado farto de lá estar. E agora que está tipo meio pessoal e ninguém faz nada porque tipo, está parado, pior ainda, o gajo lá vai marcar o ponto. Para marcar o ponto. Eu já não tenho muita coisa para fazer. E agora está ainda menos. Abençoado YouTube.
percebo um cara o que é que os bots estão a fazer, mas está. O comando está aí, não. O comando está. O comando já está presente. Está sim, senhora. Já ouvi. Mas aqui. Ou está na base? Está na base, eu vi na base. Era para pedir. Ramalho, não sei se. Ou Renga, não sei se ouviste alguma comunicação sobre a Força Aérea transportar aquele MRAP que estava ali destruído ao fundo. Até agora não. Microphone activated. Não. Voltei. A gente vai lá para o escolo. Isso, escuta. É recebida, transmite. Cato bravo daquele lince é afirmativo, transmita. Diz. Tem que copiar. Desculpa, os bots estão todos a sair do sítio onde vamos, pois tenho que controlar só aqui um bocado. Mas para quem é que vai mandar? Eu não sei quem é que ficou. Paz Lobos, manda para o Sneak, por favor. Não, eu tenho um loadout fresquinho. Queres a porra? Tens comida e água? Fuck. Afinal precisas de alguma coisa. Preciso. Comida e água só, Ring. Não, já passou. Recebido. Agora ficas à fome. Eu, além de ser o único gajo com licença para ter escravos, sou o único que trata deles. Tens de tratar da mercadoria, senão. Por uma razão tens licença, né? Pois. User joined your channel. Hoje já são 33. Daqui me segues, acho que eu estou a transmitir a Lobos. Estamos 33 aqui no servidor. Oh, hoje ainda são 19. Não é um outro, é um. Tivemos ordens para dar ao Lobos. Essa de Salazar. Peter, não vale a pena. Ainda vais por esses caminhos. Não vais por esses caminhos. Daqui me segues a copiar. Abraço, desculpa, o senhor que está a dizer para mandar antes aos jaguares, por favor. Meu pai almoça nem a gente morre. É verdade, o Porluz ainda está de castigo ou não tem vindo mesmo? Ele supostamente já devia ter vindo, mas... Ah, pois é isso que está a perguntar, eu pensava que já tinha acabado a... Deve ter ficado ressabiado. Foi seja, logo no dia em que levou o puxão na orelha, saiu da unit. Ah, quer dizer que ele ficou... Ah, foi? Ah, estou caputo.
Até ficou com o cordor de velho, não foi? Foi. Mas beijinho. Ficou foi com dor de cu. Depois nem a rabadela com o vulto. Ah, o que é que eu queria? Como é que é possível? Pá, perdemos um elemento tão valioso, pá. Foge. Ace! Ace! Ah, é valioso, é que nós tínhamos dois gajos que falavam francês e agora bom, só temos um. Quem é que é o outro? O Brás. O Brás. Ah! Visto que agora a gente quer fazer missões internacionais com os franceses. E acabou, exato. Tem que ser com o inglês do... as 50 mensagens de briefing. Só temos dois... Tem que ser com o inglês do... Salazar. Eu disse uma coisa só por curiosidade. Vamos aqui buscar uma coisa. Marquei no mapa uma LZMRAP aqui a sul de nós. Depois é para comunicar à Força Aérea que é necessário fazer transporte daquele MRAP para a base. Recebido. Nós nesta, eu por acaso não sei se nesta FOB, peraí. De que isso transmita? Foda-se. Mano, mas onde é que estão os comandos mesmo? Os comandos estavam aqui connosco, foram para onde? Estão aqui na minha mesa de cabeceira, tenho dois, Josso. Queres o da televisão diz ou lá, da box? Diz-me, o que é que foi? Os comandos estavam aqui connosco. Estou aonde? Foda-se, já fizeste umas 5 vezes. Eu não estava aqui. Só o Lazar foi à base por causa do meu manobro. O Miguel morreu, está na base. O Cardoso, o Brás e o Almeida estão a fazer perímetro e alguns, sei lá. Jos, eles estão aqui na eira. Anda aqui que já te mostro. Vocês estão aqui na eira. Aí, Jos, não escuta. Transmite. Relé de Gato Bravo, fazer recon à povoação de Issad, a sul da nossa atual. Ok. Apita comboio, lá vai apitar. Já não encontrou os pontos. O Sr. Leising. O Leising não está cá. A advertência do Porluz já devia ter sido levantada. Quer dizer, a advertência sim, não, mas o ban devia ter sido. Já passou o prazo. Chatar. É que ele deu para ela, né? O homem depois reclama e com razão. Para recurso e isso demora tipo 3 anos a resolver. É que ele já tem o sobre do tempo que devia ter. Porque o Rising pôs indefinidamente em vez de pôr a data. Pescadinha de rabo da boca. É para mim que ela volta mais. Também para aquecer da unit. Reguenhas. Escuta. Só para retificar aquela última informação, era melhor, se quando a Força Aérea estiver disponível, o transporte do MRAP ser feito para aquela FOB em Yarnotavir. Aquela última FOB onde fomos. Recebido. Há um bocado disse base, mas não é a base principal. É FOB. Ok, recebido. Já agora acrescento que a lista que tens de equipamento do equipamento é para enviar ao Luso. Microphone muted. Bem, hoje vou estar a filmar para a CMTV, né? Oi? Microphone activated. Vou estar a filmar para a CMTV. Em direto para a CMTV. A voz está diferente, tens micro novo. Microphone muted. Não. What? Opa, eu acho que tens as orelhas novas. É provável. Deve ser da cera. Reconfigurei, foi toda a cena. Ah, então é capaz de ser isso. Dá mais sexy, não está? Ah, sim, senhora. A cena é que está mesmo.
Sim, senhora. Oh, dá-lhe já um tiro. O que é que tu achas que eu dei a volta à minha gaja? Foi ver o Friends. How you doing? Microphone activated. How you doing? How you doing? Tens que fazer no fim. How you doing? Um tutorial. Isto está naquela fase manhosa, Black. Então. Está muito escuro para ver com a outra mira e está muito claro para ver com essa. Pois é. Vamos ainda ficar aqui um bocadinho mais tempo. Esta uma fogueirazinha dava jeito aqui. Uma fedeira. A fedeira é o nome de. É uma marca de guitarras e de baixo. Yeah. User joined your channel. Fedeira. Vai lá que eu sinto uma fogueira. Espera aí, falta a estaca para... Ah... Então... Está grande. Falta a estaca para a gente pôr no pinho. Ah... A estaca não, se for é numa cruz. Peter... Quê? E... Essa ainda mais um acertada para fazer à noite em tempo de guerra, essa de fogueiras. Na vez que estamos ocupados. Peter Eagles... Peter Eagles... Olha, esse aí acho que ainda não entrou. Já fez candidatura, mas não entrou. Ah, pode ser só o Peter Eagles. Ou não. Queres ir dar uma voltinha? Era só para eles pegarem aqui na carrinha e irem lá ao cruzamento atrás buscar o nosso buggy. Fico lá para trás. Não é preciso três. É só para. Pronto. Então vai o Peter Wiggle. Buggy que explodiu. Não, esse não explodiu. Não, o nosso buggy. O buggy. O nosso. Onde é que ele está? Ficou lá no cruzamento, atrás daquele cruzamento que tivemos a defender. Está de perto. Não é muito longe, mano. É ali em Gonzalabad. Pois, já sei. O cruzamento ali. É na Gansa. Homem, que era... Bem, então... Aí está. Estava difícil de entrar aqui por outro lado. Vou para a sombra. Já na primeira vez que me acontece, se esta assim, essa coisa tão rápida, o jogo foi parar ao desktop. Lá de tempo a tempo que isso acontece. O jogo minimizou por si. Estes faróis são claros como caraças. Claros, não é claro esta merda. Não, acho que vejo melhor sem eles. Não tem máximos, é só médios. É, só assim, eu não tenho fluxos. Epá, cuidado que a... Será que a ponte tem... Espera aí, esta ponte tinha IADs. Tinha, mas tu fizeste o favor de arrebentar com eles. Epá, tu não me fales da... foi aquilo que foi ali da semana passada, é... A gente vem cá.
Eu vou tentar chegar ao pé de vocês e proteger. À terceira, depois já acabou. User joined your channel. User left your channel. Bota lá. Ui, ui, ui. O Batalai estava a dar cabo de mim. Oh, o que é que já se passa aqui? Como é que vem aquela caixa de equipamento? Não montei DRS aqui. O nosso preto precisava de uma. User in your channel timed out. Possível. Somente. User joined your channel. User joined your channel. Anda, Peter, anda, que o circo está a fechar. O circo está a fechar. Mas posso experimentar. Então podemos pôr pelo menos este já como um ponto, não é? Ou o outro. Sim. Olha, podemos chegar àquela luz ou. Porquê? Esta aqui. Está aqui ao nosso lado. As luzes, não sei porque, estão bem bright. Oh, é bem do jogo. Já tens a tua. Boa noite, boa noite. Todo, mas fui eu que liguei para não estarmos aqui, porque ainda está escuro. É que já está, agora já está mais escuro. Conta. Foi uma barricada, caralho. Tinha lá no cruzamento uma caixa. É mesmo do jogo, as luzes são bem brilhantes. Olha lá, a gente vai andando ali para o Alzheimer, vamos patrulhar aquela área. Está um bocadinho mais de cor. Ok, é que nós vamos fazer recon lá em baixo, aí sado. Pronto, ah, exatamente. Vocês vão ficar nesta cota aqui, não? Já guardamos daqui sim, ainda não estamos a decidir se, vai, se vamos repartir pelos dois lados, um parte aqui e outro alguns para cá. Ok, ok, ok. O que nós vamos fazer então é, nós vamos patrulhar e vamos fazer o acampamento aqui, é para ficarmos perto da estrada. Ok. Aqui, na cota 795. Então faz todo o sentido a gente irmos para o lado oeste. Só um problema, recuamos e temos logo o apoio deles. É isso. O capo então, até já. O capo está lá, até já. Alguma coisa? Desculpem. Então, ficamos então só naquele ponto? Ou depois... Eu penso que aqui nesta área que eu vou agora desenhar, penso que aqui deves conseguir ver alguma coisa. Se a gente nesse Overwatch não conseguir ver, vamos um bocadinho mais à frente, só para ver mais por menor. Penso que de noite isto os gajos também não se devem alertar logo assim, né? Ei, o gajo entra com o BP3 Team Master. É bom. E para 3 Team Master. Está
Estavas a dizer... Estás para dizer, ou Black? O T-Master entrou com um BP3. É onde? Estavas a dizer esta linha azul? Antes de te... Sim. Antes do nome. Em BP3. Mas pareceu. Camaradas, algum boss sabe como é que diminui o tamanho da coisa? Tens o Pereira com a unit errada. É nos configs e aconselho a não mexer nisso. TMD? Isso, mano, desculpa, estou a ser formatado. Já um print screen. Que é para mandar o gajo a tribunal. Tenho a minha antena. Eu por acaso queria um flow maior e ainda consigo. Viva a quarentena. Viva a quarentena. Covidis. Nem tudo é mal. No tempo dos romanos era o Covadis. Era o Covidis. Covadis. Isso é o que os velhotes aqui aprendizem. Covidis. E quando o vizinho ia à casa deles, ele ali ao Covadis. Covadis. Eu hoje ouvi um áudio de uma gaja quando dizia o Covid-19 era Cona 19. Era Cona 19. É bom. Ai ai, caralho. Bom, então. 2, 4, 6, 8. Não cabem 8 caramelos no buggy. Cabem. Cabem, sim, senhora. Não cabem 6. 6 não, 7. Hã? 6. São 6. 6. Olha, arranjei uma férias que eu tenho aqui. Não sei que estão mas isto também são 2 km. Para guardarem. Então, mas espera aí. Leva assim uma pica para como é que eles vão? Porquê que o meu mapa está vermelho? Por causa da lanterna. Já não, já bugou, já desbugou. Não, wait, exato. Não, não um bug qualquer. Agora sim. Aquele ponto mais a norte acho que é boa de longe. Posso ver qualquer coisa? Eu acho que qualquer um deles vai ser bem da luz se fazer nada por causa do nevoeiro e da Night Vision. Sim, mas o outro é verdade. Abusado. É verdade. É só olharem para aqui e para o lado, a 1 km já não sei nada. Escuta, olha a mensagem que o Fábio cresceu. Fábio está apaixonado. Escreveu e era o que ia dizer. Apaixonado. Mais um print screen hoje. Ora. Expliquei, lá está, já está a começar a sorrir. Opa! Olha o outro. É que o Unen está ao pé do A. Está quase na outra ponta do teclado. Exato, não é aquelas desculpas, ai, fala miss click, não, não foi. É, não, mas sabe o quê? É aquele do crush. É crash, não é crush. Mas a Pragana já está ao pé deles, mano. Ah, mas teve uma crush, acontece. Quem nunca? Parece os gajos da PJ, é só print screens agora. E é só queixas apresentadas ao Ministério Público. Mas tens autorização no tribunal para fazer isso? Tenho. É que senão isso é porque vem de lado. Nós estamos à espera dos mantimentos e dessas... Estamos à espera que as galinhas ganhem dentes, Belém. Vai demorar um bocadinho mais ainda. Eater. Mas estamos à espera de mantimentos. Não, e essas merdas todas. Olha, BP3, pois é. Olha, Peter. Olha. Mas eles estão a aparecer todos. Isto deve ter sido mudar um nome. Isso é da equipa. Pois. Da equipa. Yeah. Mas eles já são todos de ter etiqueta, só não sabem quem é quem. Isso não é culpa nem deles. Isso foi alguém que mudou o nome deles. O BP3 está certo. O que não está certo é escrever no chat. Isto vai tudo para o tribunal. Sim, sabe, se eles não conseguirem falar com os outros de outra maneira. Estou a brincar. Mas de qualquer maneira, o que fosse de castigos para eles acrescenta só para o Luz. Eu vou aguentar 2 mangos se fosse a fazer coisa para comer. O por Luz é o Cristo que há de dar. Morre pelos pecados dos outros. Eu fiquei se para ir a jeito também. Oh, Peter, que andava a fazer binómio quando na altura era que apagou a luz? Isto de repente ficou de noite. Não, estava aqui uma luz aqui à porta. Pois estava, ligaram a luz do banco.
Né, Eagles? Ora então, Black. Malta. Agora está mesmo Black. Fazemos assim. O Black não está cá, parece agora. Ah, não? Então espero. Não, foi a comida. O quê? Foi ao supermercado? Vai ficar uma hora na fila à espera, mano. Aí, na pá! Foste pirar tudo, man! Fogo, estavas tão bem como estava antes! Porquê? Mano, agora por causa da história do supermercado, a malta anda tudo a fazer compras online. Oh, eu estou há 20 horas à espera de entrar no site do Osha. Yeah. Yeah. Minha namorada teve desde as 9 da manhã até às 5 da tarde, esquece. Ela faz Ctrl F5. E, mano, vocês acreditam que há pessoas que fazem 5 encomendas? Tipo, não é uma encomenda para... Não, são 5 encomendas. A tua história do assambarcar, as pessoas estão-se mesmo a cagar para essa merda. É mesmo cada um olhar por si. Se ninguém puser limites, é até dar. Mas isso já não é novidade nenhuma, mano. 5 encomendas, mano. Foda-se, filhos da puta. Eu até nem culpo muitas pessoas, é mais o... O sentido de sobrevivência a falar do que o próprio egoísmo. Não, é as pessoas, lá está. É as pessoas. Porque assim, aquilo que tu vês no Black Friday, nos Black Friday já é a parte irracional das pessoas. Agora, quando se trata de alimentação, pá, é muito mais, é muito pior. O animalismo de certas aqui pessoas. Nem é uma questão de sobrevivência porque tu não estás num estado não, crítico, não é. Digamos não, assim. É mesmo estupidez. Acham que sim. É mesmo pânico estúpido. Por Black Friday no ATI vi uma ficha, acho que foi no Canadá, daquelas cenas, tipo, o gajo ganha um concurso qualquer, quer, entrava numa loja, e tudo aquilo que ele conseguisse arrebanhar, tipo, em 30 segundos, o gajo podia levar. Não. Então o que é que o gajo fez? Correu para as televisões, agarrou na maior caixa que lá estava, deitou-a no chão e depois começou a mandar cenas para cima da caixa. Empurrar a caixa, bem, telemóveis então era tipo aos 20 cada vez. Puxa. Então, vocês vão de buggy, lá até ao ponto Overwatch. Eu e o Ace vamos com os comandos vão nos deixar algures aqui na estrada. E depois eu e o Ace vamos lá ter. Pera. Não vais abusar de mim, pô, não. Vamos com os de noite, na mata. Vamos no MRAP. Nós não vamos a pé, vamos no MRAP com os comandos. Os comandos vão de boleia. Eles deixam-nos lá algum sítio, não é? Eles deixam-nos aqui no Campo Morcego, alguns por aqui. Olha, Morcego. Aquela armada. Isso foi escrito para um. Em par. Foi escrito para um agravio. É assim. Então... O Peter não vale a pena ir porque ele já tem um engenheiro. O Ping também não vai porque nós precisamos do médico no buggy. O Eagles ou o MG, portanto precisamos de poder de fogo caso acontecesse alguma coisa. O Pedro vai fazer parte do Recon e o Black também. O Regeng é comunicações, portanto ou és tu ou era o Regeng. Vão os dois idosos, hein? Sozinho. Terceira idade, deixa-os passear. Vá, malta. Bora aqui, vamos lá depois deste andamento, senão nunca mais fechado. Então vá, vocês vão no buggy, eu e esse vamos ali no MRAP. O MRAP está cá atrás, isso. Isto é uma festa no buggy? Ia! Vai, anda! Ia, mas não vou! Estamos todos? Vai. Não! Eu estou dentro! Agora já estou! Estamos todos! Passa aqui! Passa! Apertadinha lá, com os pijetes no braço estreito, vambora! Parkour! Olha que o buggy já só tem meio tanque. Sim. Sim, sim. Cato bravo, daqui a uns segundos. Lá está Gastão. Ora bem, mate-se com live. Ih, já está. Hakuna Matata. Ui, caralho. O cu e na batata? É. Bravo, gato, bravo, daquele lince, escuto. Vamos lá e...
Percebes daquilo isso? Sinto a relé de comunicações para gato bravo, escute. Não percebeu o caralho. Pai, também gosto um bocadinho de grão, especialmente com atum. Ah, eu gosto com atum também, com o bacalhau também fica bom. Black. Dois putas do caralho. Ei, então. Está bem, percebo que vocês estão todos a olhar para o colo uns dos outros, pá. Só faz uma ideia. Sempre daquilo isso, relay, conexão, nível cabo, equipa lince, Oscar Mike para sul, para iniciar recon ao objetivo, escute. Que gajos que pilotam com esta merda nos olhos, não? Toma. Essa já estava aí. Foda-se, caralho, podia ter avisado, né? Toma. Parece chupinha a conduzir, meu. Fogo. Não, um bocadinho melhor, ainda só bati uma vez. É, duas, eu já ouvi. Também, pelo menos ele é o engenheiro, se partir, ele é que repara. Quem é que é o engenheiro? O condutor. É o Pedro. Ah, o Pedro está a continuar. O engenheiro vem lá atrás. Olha. Tá, e são os patos bravos é que tem todos motoristas. Não. O motorista é do amigo. Ai. Quer dizer, agora mandei a árvore abaixo com um toquezinho. Há bocado disputei-me contra a árvore e ela não se mexeu. Ai, árvore 3. Tem a ver com a tua determinação. Oi, que puta que pariu! Queres que a gente saia fora? Bora. Já aqui à frente. Deixa eu sentar aqui com a coisa à frente, pessoal. É, 20 metros aí à frente. O que é que era? Deixa-me. Para com ele. Ah, é que eu tipo. Para o pesquete, um, civil. Dois. Civil. Não. Civil. Saiu, pá, foda-se, você também não perdeu uma, cara. Não. Civis ou não? Já, não vejo arma. Tu vês arma e vês cabras. Pinho, as cabras são tuas. Eles têm cabras, são de confiança. São três. Tu vês três contatos. João, está a escuta? Transmite. Temos aqui uma situação um bocado para o caricata. Oi, então. O nosso ponto de overwatch está ocupado de três civis que a assar chouriço e a duas cabras a olhar para eles. É que há outro. São três, um, dois, três. User in your channel, timed out. O Black é que tem as miras mais coisas para fazer o recorde. Ah, tá, vocês joguem as cartas e aproveitem o chouriço. Não digas isso duas vezes. Olha aqui o. A gente nos atropelou. Vou-me aproximar e cumprimentá-los. Salam aleikum. Vá, olha, diz aos gajos que nós levamos daqui umas garrafas de vinho, eu ouço. Está bem. Pode chorar isso. São muçulmanos, não podem beber. We come in peace, we come in peace. Vamos, é para nós. User entered your channel. Na carrinha. Salam aleikum. Deixa o like. Parece que... Olha, cuidado que as garrafas podem ter explosivos, atenção. Acabas estão um bocado embalsamadas. Deixa-me só passar ali com o teto. Por isso é que eu disse para o Peter ir com vocês. Caso aconteça alguma merda dessas ou alguma coisa ao carro.
E penso que aqui os nossos três civis estão a dormir em pé. Sendo lá a fogueira aos homens. Saca para fora outra coisa, Peter. Pá, malta, nós não podemos deixar os gajos ir embora, agora pensando bem. Os gajos podem dar informações, mano. Temos que os prender. Está feito. Uma coisa é certa, pipipis e os gajos não fazem. Está preso, prendi tem, um. Tem que os prender. Até a gente prendi dois. Ah, oh, esqueci-me disso. Oh, não, prendi tudo já, já prendi. Anda cá, que eu trouxe a mais. Oh, amigo. Agora é tarde, eles já estão a chegar quase. O Pinho tem, o Pinho tem. Eu também tenho, posso dar se quiseres. Tá bom. Deite 3. Obrigado. Já os prendi todos, Black. O Black, está bem? Está preso. Ah, ok. Ah, está por isso que não estava a aparecer. Eles estão coitados, Chico. Não aparece. Olha, que é deixa ficar no calor. Ó, oh, Black, não seja assim. Viram o sorcinho em alguma coisa com eles? Vou ver, peraí. Esca. E as cabras, o que é que vamos fazer com ela? Vamos assar? Como é que é? Janfana! Oh, malta, focus, bora lá. Não dá para fazer ficar nisto. Ele não tem nada aqui? Bora. Não, ok. Estão presos, não estão? Ok, então. Black. Permite. Chega aqui. Peter, deixa a cabra. Oh, aqui é oeste. Sim. Olha, para onde estavas a apontar? 226, vês umas luzinhas lá em baixo. É, era isso que eu queria confirmar. Pinho. Não dá para cabra não te fez mal nenhum. Deixa ver. Queria fazer uma chafanazinha. Mas o Peter consegue. E tem aqui deste lado. O Peter, chega aqui da tua posição 226. Ele está a 665 metros. Confirmo, consegues conferir só pelas luzes e pelo para-choques qual é o veículo que está lá em baixo? Ora, deixa-me buscar os binóculos. Tu vê que está o nuboeiro do caraças, não se vê nada. Como é que é as marcações do Ace? Eu não vejo um bicho a ver. Está do lado esquerdo. Empresta-me a tu, Miro. Empresta-me os meus binóculos. Para tu ver só, depois das me. Pois é, que os meus não têm Night Vision. Ah, tem no Ranger Fighter no chão. Depois tens que me devolver, senão já sabes. Apanha aqui os meus que é para não se perderem. Não, aquilo acho que é um BTR, não. Peter. Confirma lá. Conferes isso, depois das metes na mochila. Deixa ver. Joss, estamos a tentar identificar um APC. Não conseguimos perceber ainda por causa do novo poder, mas definitivamente é um APC. Epá, é muito difícil de dizer, mas há de ser entre o BRDM e o BMP, sim. Pois, não consigo perceber. É que está mesmo muito a nevoeiro, mano. Eu não sei qual é o fascínio desta malta com nevoeiros. É todos os dias nevoeiro para cima. Esta merda é 2000 ou 3000 de altitude, queres o quê? Gajas, aqui, nuas. Mas ali cabras, andaste ali de volta de uma. Estava a pô-la na fogueira, mas a gaja não dá. Mas há de ser entre o... Pá, marca como... APC, não? APC, exato. Não generalizes. Era de Jot aqui, Black Checks. Oh, Black, está aqui o teu coiso. Nós não conseguimos identificar o APC, vamos marcar como genérico APC. Este é um bocado no meio da... Posição atual. Com um bocado mal marcado. 755, a equipa Lince neste momento a fazer recon na povoação do objetivo. Mais informo, temos presença de 3 civis na nossa posição atual. De momento estão presos para não alertarem as possíveis forças hostis da nossa presença. Escute. Mas aqui na aldeia, vê se... Olhando aqui à frente, tem uma padrazinha.
possíveis insurgentes marcados no mapa. Microphone muted. User left your channel. Microphone activated. Bravo, gato bravo, daquele lince escuto. Daquele lince reporta antiaérea na povoação de Issad. Solicite interdição de voo na área, escuto. Daquele lince a proceder à marcação. Microphone muted. Se alguém precisa de estrobos, que peça.
Microphone activated. Se for ali para aquele 96, mas acho que não vais ver grande coisa ali. Aquele 906, que é as barreiras que estavas a dizer. Pá, depois era o único sítio que eu estava a ver que conseguia ter um. Sim, mas aquilo também está a 40 metros acima do, da aldeia também. Certo, recebido. Olha, olha, o Eagles! Diz! Quem é que pôs a cabra na brasa? Eu acho que foi o Pinho, ele queria uma chafana. Olha, não era uma ideia. Não fui eu, mas. He's dead. A sério? Yeah. Que nice! Oh! Olha, porquê que ele gosta de usar como. Ok. O resto está possuído. Gasta manteiga no cu, Zé. Mas depois eu só olho. Opa! Ai! Olha, agora não usou, agora já foste. Olha. Ah, viste? Ai. Amanhã vai ser divertido, né? Vai, vai. Se continuar de noite, então. O pior nem é o noite, é o nevoeiro. Já viram os jornais que estes gajos andam a ler aqui? Estas coisas, isto, eles acham são suspeitos. A mysterious disappearance of all furniture. Hã? O que é que eles têm a dizer acerca de vocês? Com estas coisas que vocês estão a ler aqui? São ladrões de. De móveis. Enfim, enfim. Pinho, Vê lá o que eu te mandei. Espera aí, antes de ver se isto não vai abaixo. Se em vez de um computador tivesse uma torradeira. Não sei se chegar à nossa posição. Não, já não é a primeira vez. Oh, fortuna. Ui, estás a brincar, espera aí. Foi tolos. Já que estou a pensar seriamente em bater essa licitação. Não, ele acabou de entrar no jogo. Ele acabou de entrar Ei, no jogo. Ei, ó Peter, puseste mesmo a cabra no fogueiro. Houve alguém que pôs, eu não pus nada. É chanfana, pessoal, tenho galo. Não, a cabra tropeçou e caiu ali dentro. Por acaso foi um bocado isso. Eu não conseguia fazer uma coisa assim bonita. Moleque, já cá estou. Caiu esse. Ali há alguns a sudoeste. Que foi onde foram. Que esse? Eu? Mano, não me digas que deixaste o saco no MRAP. Com as garrafas de vinho. Oh, yeah. Ai, microphone muted. Falar em garrafas, pessoal, olha a água. Ah, não, ainda tenho bem. Não, difícil é que é bocado já. Eu roubei águas no MRAP. Eu tenho bem águas, mantenho 10. Ok. Sim, mas é preciso. Não serve nada, estejas na mala e não as bebes. Eagles, desliga o laser. Do saco com as duas garrafas de vinho ficou no MRAP. Foda-se. É para o mesmo. Já consegui matar a cabra. Bem, deu-lhes a fome. Vamos avançar, Joss, até 10 pontos. Olha, o que é aquilo? O que é que está. O que quer dizer aquilo que está em parênteses ao lado do PC? Desconhecido. Ah, desconhecido.
É, podia ser em desconto. Oi, saldos. Estás a... Olha, Pedro, a Lambda Technical é um caminhão com infantaria? É um caminhão civil. Então, caminhão de transporte de tropas civil. Mas não sei se tem lá infantaria ou não. Pois, mas quando é o CTT é porque tem lá tropas. Então é só o CT. O resto é um caminhão de transporte só. É só o CT. Pois o segundo T quando tu sabes que está lá a infantaria atrás. Tem lá tropas atrás. Pois dizes, é caminhão que tem tropas. Ele dava jeito o CTT porque eu estava à espera de uma encomenda. Olha, por acaso bem estou. Bem, vá, deixa eu brincar um bocadinho, vá. Olha, em termos de infantarias, só vir uma infantaria? Só vimos aquela e mais a MG que está no checkpoint. Alguém caiu? Eu acho que o Black esqueceu-se de beber água. É? É quase certeza absoluta. Está há tanto tempo aqui. É possível que eu tive que beber ainda agora. Tem água. Eu ainda há bocadinho estava a falar na água. Estavas a dizer, Pedro, desculpa. A outra única infantaria é aquela MG no checkpoint, mas está agarrado a MG. Pois é, assim no fundo, tá, não deixa ver nada. Está uma infantaria ao pé daquela technical do camião. Mesmo ao pé da technical, mas não sei se é o condutor ou não. É para ser inside. Oh, Black. Eu na altura de ir para a cama. Bebe água, bebe água. Malta. Já foste. Não foi da malta. Tem que beber esse cantil até ao fim. Olha, bora metê-lo na Na fogueira. Canivais. Não temos assim um leitãozinho? Bebe. Vocês não tinham prendido os homens? Prendemos, sim, senhor. E eles estão aqui na boa? Estão presos, confia. Estão presos? Não. E conseguiram revistá-los e não sei o quê? Sim, apalpámos-lhes a roupa e vimos que não tem nada. Também deve ter perdido a língua porque nunca disseram nada. Não. Estão mudos. É uma reunião de mudos. Então, ainda não conseguiu beber água? Ajuda a ver. Mas já tem um cantil inteiro, não chega sequer a metade da água. Não esquece. Isso está um bocadinho hardcore. Por isso que eu estou com 10 cantis na mochila. Microphone activated. Já teste, pelo menos? Não, eu estou bem. Já meio dois, literalmente. Não tenho água, pronto. Fiquei um bocadinho assim de meio. Assim meio. Bora, vá. Nunca perdeu. Queres ir para o... É, vamos experimentar o 2 e vamos experimentar o 3. O 3 depois aproxima-se só. Depois é 3 gajos, não se aproxima mais. Epá, mas não vão só 2, pô. Não. Vamos ter equipa com, até o 2. Exato. Okay. Depois no 3 conforme, gente. Depois no 2. Pronto, a ideia no fim é nós recuarmos até ao campo morcegos, porque temos lá a nossa caixa com. Ok. Com as coisas que precisamos depois na manhã. Temos que tempo. Temos que acabar a noite lá. Temos que acabar a noite para fazer isto. Yeah. Vá, malta, então, bora. Bom, sim, vamos. Interfere o teu point, mano. Ou não te apetece? Apetece-me, estou a comer. Para aí. No cu. Para ali. Para ali. E mal te ouvi, é para ir para onde mesmo? Overwatch 2. Apenante. Vamos a pé? É aqui. É ali, ligeiramente azul, anda lá. É melhor que é para não me espantar a casa. Ora, siga, vamos já estar a andar. Reds on the move. Falar nisso, põe em vermelho, Peter. Sabem que eu sou alérgico a essa merda. Já muda para verdes. Não muda nada, vermelho é a cor do ataque. Nós não somos pacifistas.
Peter, carrega duas vezes no C. Tete cheiro, Eagles. Oh, Eagles, deita-te de lado. A gente espera por ti lá em baixo depois. É capaz de não correr bem. Uma fogueira. A fogueira das vaidades. Se bem que aquela técnica está ao pé do edifício, ali no checkpoint não tem edifícios, ou tem? Há duas técnicas, há uma mesmo no checkpoint e uma mais atrás um bocadinho. Sim, mas nenhuma delas está ao pé do edifício. E na minha posição eu estou a ver uma ao pé de um edifício, de um muro com uma casa. É, ele está marcado já, ao lado do caminhão que vocês estiverem a discutir. É esse, não é? É a técnica que está ao lado da lâmpada. Espera aí. É no canto sudoeste da aldeia, vai lá ser. Ok, eu vejo um civil numa varanda. É essa aí. Onde é que vejo o civil? É naqueles prédios onde está o caminhão e a técnica é logo no, na primeira casa, junto à técnica. Então, um civil na varanda. Aquele. Com isso que tem as escadas? Sim. Onde está a técnica? Olha, digo já que há um dos APCs é BTR mesmo. Qual deles? Confirmação, marca. Qual deles é que é BTR? Peraí. Diz só se é o do cruzamento, se é o que está fora. Era, estou a medir, homem. É do cruzamento. Então o outro também deve ser, que eles são iguais, confirma lá. O outro já não consigo ver, tem bué de árvores à frente. O que é que se passa ali para trás, Ganha? Guarda o mic. Tá, eu não vejo o civil, mas vou acreditar em ti. Controlo alto com a esquerda. O label é onde tu escreves. Então, eu encontraria isso.
ia dizer infantaria, tu tens que escrever no label. O type, o que diz lá, é só para tu saberes o que é cada símbolo. As explosões que ouvimos foram um RPG disparado contra eles. Portanto, o que queres que apareça lá escrito é no label. Sim, mas depois tens que escrever no label. Gang, eu vou-me juntar aqui mais a eles. Vamos andando, Joss. Já não dá para ver mais nada. Onde é que tu vais? Mano, não vejo um caralho com o grão desta night vision. Estamos a chegar. É isso, puxa as cartas. Yeah. Pedro, 288 da minha posição. 288 da minha posição. Sim. 766 metros. Confere lá comigo. E parece, ao lado da ferreira, parece ser um, uma coisa montada. O lado de que lado? Do lado esquerdo. Do lado direito. Em vez de dar uns sandbags, aquilo era aqui, 766 metros e aquilo era um. Peraí. Map tools, point to pass. 766. Aquilo é na estrada. Aquilo é na estrada. Será um roadlock? Epá, depois é provável. Aquilo está mais para a esquerda um bocadinho, deixa ir ali mais à esquerda. Passing through, passing through. Epá, eu marcava aquilo. Pedro, eu marcava aquilo como roadblock. Ou checkpoint, whatever. Onde eu marquei? Sim, por aí. Afirmativo, sim. É ali no ar, deve ser nosso. Já consegui ver também mais um no telhado do mesmo edifício ao pé do caminhão e da técnico.
definitivamente tenho uma patrulha à volta da casa. Bah, eu vi ao pé da técnica um gajo a passar, mas só vi um. Portanto, se calhar é dessa patrulha. Só vi um. Se eu não consigo definir o caminho, não sei se o gajo está a passar. Estou a checar o portão da frente, deixa ver se ele passa ali. Se ele tiver que passar por ali é porque está mesmo à volta da casa. Este helicóptero vir para aqui não ativa a... Os Jaguars já foram informados para que estão proibidos sobrevoar esta zona por causa da antiaérea. É afirmativo, já solicitei interdição de voo. Eu estava ao lado do Major quando eu lhe disse. Ele informou o helicóptero. Os Jaguars. Negativo, ainda estou a ouvir o barulho do helicóptero. Ganga, questiona lá os morcegos. É verdade, mas aquilo vem muito perto do nosso buggy. Não. Não foi do morcegos. Ok. Espera. Não, vírgula, foi dos morcegos ou não foi dos morcegos? Negativo, a explosão não foi dos morcegos, foi a okay. Sul da posição deles e a norte da nossa. Ah, então é o que o Eagle estava a dizer. Queres ver que foderam o nosso buggy? Se fosse o buggy, vias aqui. Bem, Joss, como é que queres fazer? Vamos até ao ponto Overwatch 3? Dá a ver mais alguma coisa ou voltamos para trás? Ah, vamos até ao 3. Daqui não consigo ver mais nada. O foi está mesmo péssimo. A história da patrulha é indefinida, não é? Ele não passou à frente, por isso eu não sei se tu viste o mesmo que eu e não sei qual é a trajetória. Podemos ir andando, Joss? Oi, então. A infantaria que está em cima do telhado está marcada? É uma infantaria? Ué? É? Hã? Não consigo perceber. O telhado mais alto. É mais alto. Enganei-me. Pus dois Fs, cheira dois Os. Já só escuto. Sim? Informação de morcegos. É possível que a explosão seja no local do nosso bug em si. Como é que o nosso buggy ia explodir? As cabras? Foram os civis que lá estavam. Os civis estavam metidos. É, yeah, impossível. Bora então, Overwatch 3. Eu vou até ao ponto 3 e estou aqui. Red zone move. Nós não tínhamos equipamento no inventário do buggy? Onde está o teleporte? Estava no... O nosso equipamento está no MRAP. Peter, levanta-te. Também pode ter sido a Força Aérea que mandou pousar. O rapaz estava RTB e o Luz está com o Chinook. E eles não podem sobrevoar esta área. Eu não posso sobrevoar esta área, mas eles estiveram muito perto. Isto não vai dar para ver nada, foda-se.
Sim, aqui quanto mais baixo, quanto mais para baixo formos, pior. Guardei o mic, Peter. Já estás a ver a estrada, não estás? Pedro, Peter, Peter. Negativo. Ah, já que temos perto, vamos lá ver se está para ver alguma coisa, tipo, para o lado dos três. Devemos estar aí 200 metros. Para a jetinha que tem que beber água. Estamos a chegar aí. Depois retoma o caminho, Eagles. Refeito. Quero ver quantos é que vão cair se alguém pisar uma IED. Quando e como? Ok, malta, aguardem. Vou chegar-me à frente. Olha aí, 100 metros à esquerda, tens ali aquela saídazinha com a árvore. Onde eu estou também consigo ver bem. Malta, atenção à água. Ok, tem rodas. O PC tem rodas. Na varanda, aliás, são dois na varanda. Estou a ver uma patrulha, uma infantaria em patrulha. Nas traseiras da casa, correto? Nas casas. Duas, para aí. Duas. 2-9, sim. Para mim 2-9-5, mas sim. São dois, afinal. Ai, estou a ver mais outro. 3. Já estou a identificar algumas infantarias nos telhados. Só 4 gajos.
O checkpoint lá de cima tem uma MG. Vou pedir ao Black para me dar teleporte. Volta à cena. Sim, ele deseja-os. E vou deitar. Esta fogueira aqui é mais. Pedro, vê-se amanhã, correto? Correto. Cheira-me que o Zeus está a mexer nas infantarias. Neste momento. Já desenrascaste, Pedro, certo? Já estou cá. User disconnected from your channel. Bem, malta, eu não consigo ver mais nada aqui. Vocês conseguem ver? Joss, consegues ver alguma coisa? Estou a ver. A 303 tem lá uma luz estranha, aquilo é o quê? A impressão que é uma técnica. User joined your channel. Já digo os metros. Este último, correto? Eu não estou a conseguir ver onde é que estás a ver essa luz estranha. Diretamente 303, 550 metros talvez da tua posição. Se estiveres a ver o BTR, BRDM 297, andas para a direita, tens uma luz junto à estrada. Tens. Dá a impressão que é uma técnica. A única luz que eu vejo é do APC e da fogueira.
feito por aqui. Vou recobrar a vossa posição. Olha, não viste o caminhão na estrada? Na estrada, negativo. Na estrada, negativo. Estava mesmo na estrada que vem aqui para sul. Eu estava mais focado mais na parte oeste. Já escuto. Transmite. Morcegos interrogam se voltamos à posição deles ou ficamos por aqui. Voltamos. Recebido. De sono, meu fogo. Sono? Uhum. Porquê? E porque assim ainda dormi um bocado mal. Ok, malta. Vamos já regressar ao nosso buggy. Que espero, sinceramente, que esteja inteiro. Puto. É movimento. Ai do Zeus que me tenha fodido o buggy. Seriamente. E digo mesmo. Ai dele. Bem, malta, até para o ano. Confesso que não fui eu. Se foi, não fui eu. É que não há razão absolutamente nenhuma na puta da história para aquele buggy ter explodido. Ou alguém ter feito explodir aquele buggy. Pode ter sido uma cabra. Não. Impossível. Não que eu cheguei dentro do cu. E depois os outros não me venham a dizer que foram os civis que lá estavam. Porque para isso tinham que ter interação connosco, porque nós tivemos meia hora ao pé dos civis sem interação nenhuma. Portanto, nós não tivemos hipótese nenhuma de tentar perceber se aqueles gajos eram amigáveis ou não. Portanto, agora, não, como a malta abandonou a área, não venham com a história de ah, os civis que estavam lá armadilharam aquela merda e arrebentaram o bug. O caralho. E só se for com os tomates, porque eles tinham as mãos atadas. Eu quase que acredito que foi desta cidade. Quase que acredito.
Se é bug, quero lá o buggy. Se é bug, quero lá o buggy. Que anúncio é que tiraste dessa frase? Só eu pensar assim, que tal o Black põe lá o buggy e pronto, resolve-se o problema. Ele tem Zeus, certo? Sim, mas se foi outro Zeus, o outro Zeus tem que justificar o que é que aconteceu. Tu, quando estás dois gajos nos Zeus, um não vai desfazer o que o outro fez. E quantos gajos estão nos Zeus agora? Não sei. Eu, para mim, empalava-me com o Black, pronto. Numa cruz, sei lá. Tiveram a vossa oportunidade lá, bocado. E falar nisso, vou precisar de água muito em breve. Ah, nunca sei. Anda cá, anda cá. Mas tipo, tens gandis ou falta de gandis? Deixa morrer. Pim, vai dar de mamar ao Black. Você também tem que beber água. É água, é aguinha, não é leitinho. Senti uma picada de inveja nessa tua frase. Inveja? Vai de reto, Satanás. Inveja? Tal e qual. Eu? Inveja? Bada de cotonetes, foda-se. Nunca me enganaram. Logo vi que davam para os dois lados, foda-se. Duplicas a oportunidade de ter sucesso numa saída à noite. Pá, estou eu a amarrar nas putas das pedras, mano. Não vai fazer com o passo de espera 30 segundos? Eu vou beber água também. Ah. Reunião para beber então de água. Peguei, trinquei e meti-te numa cesta. Olha, acabei de ficar sem água. Anda cá, meu lindo. Anda cá aqui. Além de médico é aguadeiro, foda-se. Não, amigo, eu fui à base e eu vi, vou precisar disto. À sexta-feira fica todo depenado, ainda bem para o terreno na quinta depenado. Continuo na quinta depenado. Estou a cair de monte. Calma, estou a ver água. Tu, oi. Quem é que caiu? Oi, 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 oi. Não. Black. O Black enganei, desculpa. Eu acho que o Black não tinha. Já não foi a tempo de ter água. Não, ele viu água, ele viu água. Também tens de comer, ó, para ler comida. É capaz. É capaz. Eu já estava há bocado. Já tá, ele entrou por uma. Não, tens de apagar porquê? Mas às costas. Bora, tá, anda, siga. Vai aí, eles à frente. É, nessa vai ficar corcunda isso. Assim. Vai ficar corcunda assim. Eu estou de pé. Não o. O Will. Ainda são 5 para as 7 da tarde, mano. Como é que tens o. O Black já está. É de cruz, oh caralho. Isso é merda. O que foi? Estás a fazer de antiaérea? Estás a fazer de antiaérea agora? Está a ver as estrelas. Está a ver qual das que é a culpa? Eu vi o filme, estás a ver? Ah, então o que é que precisavas? Ah, siga, vá, vamos embora. Anda para frente. Ele hoje deu em diva, deu para desmaiar. É. Eu não posso ficar em casa um inteiro. Ah, prepara-te que. Comida para um mês, para 15 dias.
posição que me matou de cereais. Está puxei da fome outra vez. Ah, comer merda! Tem uma bicha solitária comigo. E tu que és um gajo gordo, estás foda. Os valos estão um burro com um lofo. Lá se vai o projeto de verão 2020. Fica para o ano. Falsos projetos de verão que eu tinha uma porrada de concertos foram todos marcados. Tinhas um mês todo marcado? Tinha até agosto, final de agosto já tudo marcado. Só tem um prejuízo. Eu pessoalmente e 3 mil e tal euros. Pera, tinhas prejuízo ou é dinheiro que não vais ganhar? É prejuízo porque eu estava a fazer conta com ele. Mas já o gastaste, foi? Já gastei 50 mil euros em equipamento. Ok. Pois, porque eu tenho 50 mil euros de equipamento, ando num carro de 5 mil e para ganhar 50 euros às vezes por concerto. E é porque gostas do que fazes. Imagina se fosses obrigado. Isso é que é isso. Isto é engraçado, o preto a falar da escravatura é um gajo branco que até ganha dinheiro a fazer o que gosta. Quem é que diz a ti que eu não gosto de apanhar algodão? Olha, os marramés ainda aqui estão. Parece estar aulas. O buggy está mais atrás, está mais atrás. O buggy está aqui. Ele está aí. Então vá, montem-se nele, eu e o Ace vamos andando e depois alguém vem-nos buscar a meio do caminho. Começaste a cortar no último porco, a chegar aí, é? Vai, Jorge, ah, pois é. Eu não tenho dinheiro. Vou. Até aí, o que? Depois vem atrás a buscar a meio do caminho, senão nunca mais lá chego. Não é fácil dividir o grupo um bocado maior? Arrancar. Negativo. Não está ninguém com touro? Não está ninguém com touro? Pronto. Está bem, tipo eu. Quem é que falta então? Ia, oh Eagle. Andaste a queimar a gasolina. Está tudo dentro, pessoal. Anda lá, anda lá. Pinga para karaoke. Isso certo nos jogos aqui no meio caminho. Tem que ver se é recebido. Segue-se aqui no meio escuto. Segue daqui a 500 metros a sudeste da nossa posição, escuto. Bicaras. User left your channel. User left your channel. Caraca, o pessoal saiu e ainda mandou um like. User left your channel. User left your channel. Bora apanhar a estrada? Paramos aqui. User left your channel. Tu deste um teleporte? Está para aí a escrever, meu. Dei, afirmativo. Então, user was moved out of your channel. Estou por aí. Vai, está aí. Malta, está a nossa caixa. Ah, Black, tu puseste o teu líder aqui, meu. Olá, a nossa caixa. Cheater. Só tem três bandas a caixa? Foi isto que se pediu? Sim. Ontem, temos autorização, mas já para sair.
Venham cá buscar o que precisam. O Cardoso vem aqui buscar a munição de bloco. User left your channel. Não tenho munições? User left your channel. Pois eu já trouxe para ele, na verdade. Trouxe 10 já recolhi. 10 epis e 10 morfinas para isso. Então, Eagles, tens carregadas finalmente? Finalmente. Oh, caralho. Tem andado a contar balas. Ah, porque não precisas andar a cuspir para os inimigos. Posso pôr no carro os caminhos. Mas quantas é que umas aqui, não tinha nenhuma. User left your channel. Malta, posso pôr os caminhos no carro? Sim. Pronto. Oi, user left your channel. Eu perfeitamente. O resto deve ser do Pedro. User left your channel. Eu não vejo a caixa. Não vejo como que... A caixa é para sair? Sim. É? Grava, grava. User disconnected from your channel. O braço. Sim. Não vou sair. Pois.